Ê, carpeado, agora você está num lugar bom para ficar, hein? Opa! Fala aí, galera, tudo tranquilo? Bom, como a gente está em época natalina, nada melhor do que se preparar. Por isso que eu já coloquei esse gorro aqui, ficou legal. Eu vou usar ele até a gente chegar no Natal, quem sabe. E bom, como eu comentei com vocês no episódio passado, o nosso objetivo de hoje será a sobrevivência. Vamos fugir um pouco das construções. Por isso, eu já arranjei algumas coisas para a gente fazer neste vídeo. Uma dessas coisas, pessoal, é encontrar o templo daquele boss aquático. É o único boss que falta eu matar. Para quem não sabe, eu já matei o dragão, eu já matei o Wither. E o único boss que restou agora é aquele boss aquático lá. E outra coisa que eu quero fazer também é buscar aquela terra. É uma terra um pouco diferente da tradicional para a gente usar em decorações, galera. Então, o que que eu pensei? Como esta área aqui, ó, que é a área da torre, eu vou até mostrar ela aqui para vocês, ó. Vamos chegar para cá, ó. Aquela torre ali, pessoal, é a Torre do Dragão antiga, ali que foi o começo dela. Depois eu dei uma reformada, aí a gente passou ela lá para o meu mapa de sobrevivência, né, onde que a gente mora lá e tal. Mas para quem não conhece, aqui embaixo está o Portal do Fim. Então eu vou dar uma explorada nesta área aqui, pessoal, porque eu nunca explorei esse pedaço. A não ser até a saída da minha caverna. Eu já vou mostrar ela para vocês. Aqui está a saída, pessoal. Para quem não sabe, ela dá lá na minha casa. Este é o túnel onde eu cavei 1.000 blocos para a gente fazer esta conquista aqui, ó. Ande nos trilhos, viaje por 1 quilômetro de onde você parou. Então, para eu concluir essa conquista, eu acabei fazendo esse túnel e ele nos leva até a minha casa. Então, pessoal, desse pedaço para frente eu não explorei, é novidade para gente. Então, bora conferir isso aqui para ver se eu encontro o templo do boss aquático e também para ver se eu encontro aquelas terras onde eu vou usar nas decorações. Pode ver que é bem mais fácil jogar este Creeper longe. Eu achei que ele ia matar as ovelhas, só que não matou por pouco. Nossa, galera, olha só aquilo, meu. Caraca, eu acho que o meu mapa ele foi gerado até ali. Aí, como atualizou a versão do Minecraft, esse aqui foi o novo bioma gerado. E ficou muito legal essas paredes retas aqui. Caraca, meu, ficou demais isso daqui. Eu vou chegar mais perto dessa parede pra gente dar uma olhada nisso, cara. Muito legal, meu. Ô, aranha. Foi mal. Não, não. Não, não quis mexer com você, não. Ah, pessoal, o rio ele termina ali, ó. Pelo jeito, é só uma lagoinha mesmo. Bom, mas olha só essa parede aqui, velho. Que legal. E começou a chover. Nossa, eu detesto chuva aqui no Minecraft. Se tem algo que eu detesto, são esqueletos, chuvas e creepers. Creepers nem tanto. Depende, né? Depende. Às vezes os creepers são legais, mas esqueletos, cara. Nossa, Deus. Olha só o que eu acabei de encontrar aqui, bruxa! Caraca, essa espada aqui tá jogando os mobs muito longe. Mas, pessoal, finalmente eu encontrei aqui um espaço pra gente andar de barquinho pra ver se eu encontro o templo. Pelo menos tem bastante água aqui nessa área. É uma coisa boa. Eu vou pegar então esta madeirinha. Na realidade, eu tenho que pegar aqui a mesa de trabalho, já tacar aqui. A gente vem, faz um bote. Isso aqui não é um barco, né? Isso aqui é uma canoinha. É algo mais ou menos tipo uma canoinha. Um barco seria legal se tivesse barcos mais gigantescos, aqueles barcos imensos, navios, né? Não barcos, navios. Pensou se tivesse navio aqui no Minecraft? Ia ser maneiro, cara. Toda essa parede reta aqui, pessoal, é porque como atualizou o Minecraft, eu já até comentei agora há pouco, não tinha gerado essa parte do mapa ainda. Então, como atualizou, meio que gerou novos biomas, por isso que fica essa parede reta aqui. Terceira tentativa de tentar controlar uma canoa, pessoal. E até agora eu não avistei nenhum templo. Eu dei uma andadinha ali atrás, eu vim pra cá. Não tive resultados, né? Olha só, tem uma montanha aqui, cara. Será que isso é um bom sinal ou um mau sinal? Parece ser uma ilha aquilo ali. Ou pode ser um começo de um bioma. Mas, galera, esse rio aqui, ó, está imenso. Tem que ter um templo aqui, ó. Não é possível. Opa! Nossa, velho, eu acho que eu encontrei. Caraca, meu! Aí, galera, conseguimos então encontrar o templo aqui. Olha só que coisa incrível, velho. Meu Deus do céu, o que que foi isso? Caraca, meu, vai assustar outro rapaz.
Você tá de sacanagem, hein, tiozão? Nossa, velho, olha só isso aqui, que maneiro, cara. Eu tenho um arco que... Nossa, você bateu em mim? Você vai ver só, seu peixinho. Cadê ele? Galera, eu sei que pra enfrentar este boss aqui, a gente precisa de muitas poções, né? Pra respirar embaixo d'água, poções pra... Nossa, parece uma torre ali. Mas poções pra respirar debaixo d'água, de visão noturna, né? Pra ajudar a gente ver. E olha só, eu estou com fadiga, eu estou lento. Meu Deus do céu, olha só como minha mão tá lenta, cara. Que efeito legal. E aí, coelhinho, tudo tranquilo, cara? Olha só quem que eu encontrei aqui, pessoal. Este pequeno filhote de coelho aqui. E ele é pretinho, é da hora, meu. Esse branquinho aqui é legal também. Vamos brincar, vamos brincar. Vem aqui, eu estou lento, vocês são rápidos demais. Bom, de qualquer forma, pessoal, olha só onde que meu barquinho foi parar. Ali no meio da água, depois eu vou pegar ele. Mas eu vim daquela direção ali. É nesta direção que está o templo do boss aquático. Porém, pessoal, eu encontrei também, bem perto do templo, eu vou sair daqui, vou chegar lá pra vocês verem, o bioma onde tem aquela terra que eu quero muito, que é pra gente usar nas decorações. A terra que eu estou falando, pessoal, é essa daqui, ó. Eu queria muito esta terra aqui, só que parece que tá difícil de remover esses blocos por causa deste efeito aqui de fadiga. Então eu vou comer umas batatas aqui, esperar o efeito passar pra gente pegar essas terras aqui. Aê, agora sim, pessoal, a gente pode coletar essas terras aqui, já passou o efeito. E eu estava experimentando aqui, só funciona com esta pá aqui mesmo, por causa desse efeito que a gente tem nela. Se eu usar a outra pá, ó, sai a terra normal. E não é isso que eu quero, pessoal, eu quero coletar essa terra pra gente usar na decoração. Então, dá certo com essa pá aqui. E eu estava pensando também, pra não acabar o efeito dela, pra não acabar esse encantamento dela, na hora que tiver com um risquinho pra acabar essa pá aqui, pra elas quebrar, eu vou levar e juntar na bigorna com uma outra pá, pra gente nunca perder esse encantamento. E pelo jeito tem muitas terras pra eu coletar aqui, pessoal. Então eu vou pegar o máximo que eu conseguir antes da pá quebrar. Até que eu consegui pegar bastante terras, pessoal. Deu 3 packs de 64 mais 35 terras. É muita terra pra gente usar como decoração. E como vocês estão vendo, lá atrás está o bioma onde eu coletei essas terras. Eu quero mostrar para vocês como está bem perto do templo. Ó, aqui na frente está o nosso templo. E eu vou fazer o seguinte, eu vou salvar essas coordenadas aqui, mas eu já tenho uma noção mais ou menos do local que ele está. Ele fica à esquerda da nossa caverna. Deixa eu apertar um F3 aqui, salvar essas coordenadas. E vamos nessa. Eu vou seguir em frente aqui, pessoal, porque a gente vai sair lá na saída daquela caverna que dá lá na minha casa. Vamos experimentar pra ver se dá certo, e esse negócio fica me assustando, meu. E aí, você quer uma carona? Bom, pessoal, eu estava lá no templo aquático, dei um pulo pra cá, que é a saída do meu túnel, né? Esse túnel que eu fiz aqui. E, por sorte, tinha um kart lá atrás. Eu utilizei ele pra gente voltar aqui pra minha casa. E eu já estou chegando. Vou dar um pulo lá na sala de baús depois pra guardar essas terras, que eu não vou usar todas elas, tá? Então, deixa eu sair desse kart aqui agora. Vai, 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 vai. Mas é isso então, galera, esse daqui foi mais um episódio da série de sobrevivência. Eu consegui encontrar o templo neste vídeo e também encontrei a terra, o que foi bom, porque agora eu posso usar pra decorar o meu quintal ali, tá? E é isso, galera, eu vou ficando por aqui, um abraço aí a todos vocês e até mais.